Gás Galáctico! Eu tô ficando bom nisso! E agora? Velocidade supersônica, vai! Boa! Finalmente consegui usar o hoverboard perfeitamente! Deixa eu ver meu tempo... Eu bati meu recorde! Boa! Vamos lá! Vem cá, galera, se liga só! Olha só, toda a galeria de arte aqui da Mansão Miau, que da hora! Cada vez melhor, cheio de arte de vocês! Vamos lá! Galera, sejam bem-vindos à Cozinha Lunática e hoje o desafio fazendo panqueca com hoverboard. Vamos lá. Opa, é difícil. Eita, é difícil de equilibrar. Pega aqui a massa de panqueca e coloca na panquequeira. Não tá saindo. Travou. Agora vai. Meu Deus, tem algo travado aqui. Não tem problema. Eu vou fazer assim. Uou. Isso aqui, galera... Vai ficar uma delícia. Pessoal, enquanto esquenta a panqueca, quantas voltas será que eu tenho que dar na sala até ficar pronto? Vamos descobrir! Yeah! Ainda não. Vamos dar mais uma. Ok, senhoras e senhores, agora é uma hora perigosa, mas a gente vai tentar. Vamos lá. Ah, não sei se vai dar não, hein? Ai, mano, ai meu Deus. Cara, eu quase caí várias vezes, isso foi muito louco. Será que eu consigo dar toda a volta na piscina? Vamos descobrir. É, agora é difícil, agora é difícil. Galera, presencinho. Ai! Em algum lugar eu ia cair, ou era na água ou era na grama. Ai, ai meu Deus. Ah. Bom, quase conseguimos. Vambora. Senhoras e senhores, opa, a panqueca ficou pronta. Agora vamos virar ela com muito cuidado, já que eu tô no hoverboard, é difícil. Ai, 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 ai. Tá aqui o desafio, galera. Isso aqui, ó. É muito louco. Vambora. A gente vai conseguir, galera. Vai ficar bem bonito. A gente consegue em 3, 2. Uou! Conseguimos! Não ficou tão bonito, mas. Com hoverboard é mais difícil, não é mesmo? Opa! Eu tô quase caindo mil vezes aqui. Ok, pessoal, ficou pronta a nossa panqueca e o desafio está concluído! Só falta comer a panquequinha, né? Uhum. Pessoal, eu queria agradecer a todo mundo que tá fazendo parte da campanha hashtag ForçaMiau. Como vocês sabem, opa, o Gato Galáctico é o canal que mais cresce no YouTube atualmente, porém, a gente só não é os maiores porque o YouTube corta as nossas recomendações. Então, preciso da ajuda de vocês pra gente se tornar o maior canal e a família mais forte de todo o YouTube. O que você precisa fazer é basicamente compartilhar esse vídeo agora. Aqui embaixo do vídeo vai ter um botão escrito compartilhar. Eu normalmente compartilho em todos os meus grupos do WhatsApp. Se você fizer isso, você já tá fazendo parte da campanha hashtag ForçaMiau. Vamos mostrar pro YouTube inteiro que nós somos a família mais forte, mais criativa e mais positiva de todo o YouTube. Valeu? Vambora! Uou! Tá, vamos lá. Vamos continuar andando pela casa, galera. Bora! Miau! Então quer dizer que é isso que você chama de andar perfeitamente? Ei! Eu tava andando perfeitamente até vocês chegarem. Você é o legítimo perdedor galáctico. Ei, calados! Eu não sou perdedor galáctico coisa nenhuma. E o que vocês estão fazendo aqui na minha prática diária de hoverboard? Prática diária? Até parece que você sabe andar nessa coisa. Lutebord. Vocês podem chamar como quiser. Hoje em dia, ninguém me vence no hoverboard. Você sabia que eu fiquei em primeiro lugar no campeonato intergaláctico de hoverboard no ano passado? Hã? Existe esse campeonato? Mas isso não interessa. Eu desafio todos vocês a uma corrida de obstáculos de hoverboard aqui na Mansão Miau. Quem ganhar, ganha esse incrível boneco do Gato Galáctico, hã? Que me dizem? Miau, então prepare-se para perder. Gato Lunático. Gato Lunático. Gato Galáctico. Urso Lunático.
Ai, eu tenho que sair daqui. Miau! Vai lá, cachorro, é a sua vez. Bom, se ele for tão ruim quanto o urso lunático, essa competição tá no papo. Miau! Vai, cachorro, ganha essa! Vai, cachorro! Você perde! Perde! Perde, cachorro! Vai, vai, vai! Derrota ele, vai! Estamos vencendo! Vai, cachorro lunático! Você vai dar tudo que você quer! Opa! Cachorro! É isso aí! Vai vencer, cachorro! Não, não sai, não! Eu sou melhor que você! Você fica melhor do que ele! Parabéns, cachorro, você foi muito bem. Agora é a minha vez. Bom, galera, até que ele foi bem, mas eu tenho certeza que eu consigo fazer melhor. Vamos esperar que o gato lunático não vá tão bem quanto o cachorro. Vamos ver o que vai acontecer. Perde, perde, perde! Cai, gato lunático, cai! Você consegue, vá! Você vai perder, gato lunático! Você vai ganhar! Olha aí, quase caiu! Você vai perder! Vai, para, vai, sai fora! Vai, ei, vai perder! Vai. Vai perder! Vai perder! É vai perder! Você vai ganhar! Essa já está no papo! Eu tenho certeza que eu fui muito bem! Agora é a sua vez, seu perdedor galáctico! Galera, eu vou tentar ganhar! Vamos tentar, vambora. Ok, galera, eu vou conseguir. Em 3, 2, vamos lá! Vocês já sabem o que fazer. Eu vou conseguir, eu vou conseguir, eu vou conseguir! Oh. Ai. Droga! Ai, isso ultrapassa! Eu vou conseguir, eu vou conseguir! Hã? Que isso? Ai! Nossa! Uou! Vai, vai, vai! Agora esse gato galáctico vai ver o que é bom pra tosse. Eu vou conseguir. Oh! Nossa, essa doeu. Eu vou conseguir. Vai, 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 vai. Aê, aê, aê. Aê, consegui. Eu ganhei. Mas não valeu mesmo. A gente nem fez o nosso melhor. Como assim não fizeram? Eles até trapacearam, me jogaram bola, me deram flechada. Eu ganhei muito justamente, com glória! Essa brincadeira é muito chata. E da próxima vez você não escapa da gente, gato galáctico. Tá bom. A gente ganhou, galera. Miauzada, hashtag Força Miau, ganhamos! Ganhamos, Miauzada! Conseguimos! É primeiro lugar! Galera, muito obrigado por tudo. Graças ao apoio de vocês, nós somos sempre número 1! E olha, não é à toa que somos a família mais unida e mais forte de todo o YouTube. Galera, eu queria dedicar esse prêmio inteiramente a vocês. Vocês merecem. Foi graças ao apoio de vocês que a gente conseguiu. Muito obrigado por tudo. Eu vou ficando por aqui. Hashtag Somiau. Um grande beijo. Tchau, tchau. Valeu, pessoal. Até amanhã. Tchau, tchau.